Fala galera do Caranálise, tudo bem com vocês? Olha, chegou pra mim aqui do pessoal da Funks Store. Pra quem acompanha a gente no Instagram, viu que eu mostrei esse produto, né? E falei que ia fazer um vídeo unboxing disso aqui, avaliando os aromas. Pra quem não sabe, a Funks Store, ela faz aromatizantes personalizados pro seu veículo. Você pode comprar tanto as versões que já estão no site, né? E também pode mandar fazer personalizado do jeito que você quiser, tá? Então, assistam esse vídeo porque aqui eu vou falar as minhas impressões sobre esse produto, sobre os aromas, né? Qual que eu acho melhor, qual que eu acho mais gostoso. Mostrar também todos os modelos que foram enviados para mim, né? O cuidado que eles têm com a caixa aqui. E também fornecer para vocês um cupom de desconto exclusivo para quem assistiu esse vídeo, certo? Então já deixa o seu like, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito, ativa o sininho e bora para mais esse vídeo aí. Roda a vinheta. Bom pessoal, antes de começar esse vídeo, fazer um enorme agradecimento ao pessoal da Funks Store por ter me enviado esse produto, né, por confiar no trabalho do nosso canal. E vamos começar aqui o unboxing. Eu vou virar a câmera, tá, para vocês focarem no produto, né, porque isso aqui que é a beleza, né, não isso aqui. Isso aqui é feio pra caramba. Vamos lá. Bom pessoal, vamos começar o unboxing aqui. Olha que legal a personalização, né, que eles fazem na caixinha. Aromatizantes personalizados para te surpreender, Funksy. Veio aqui, ó, com a escrita Caranálise, muito bacana. Deixa eu ver se tirando a lâmpada fica melhor. Tem que deixar um pouco de luz aqui para ficar bom. Muito bacana a apresentação do produto, né? Tá aqui o site deles, inclusive. Funksystore.com, tá? E vamos começar aqui fazendo um unboxing. Olha que legal. São quatro andares aqui que eles mandaram pra gente. Vamos começar aqui pelo primeiro andar. Esse primeiro andar, ele veio com esse... O pessoal chama de bolacha lá, tá? Essa parte que tá escrita aqui, regras do carro. Olha que legal. Então são várias regras aqui pra pessoa seguir. Não citar leis de trânsito, né? Não ensinar a dirigir. Bastante coisa, isso aqui é bom para quem tem aquela pessoa que fica dando opinião, né, toda vez que você está dirigindo. Então, já coloca isso aqui no seu carro e avisa para ela, né? Dá uma lida antes de começar a falar alguma coisa. Veio também um tester, tá? O tester aqui é onde tem todos os aromas. Mas daqui a pouco eu mostro para vocês isso. Aqui veio o que minha noiva mais gostou, que é esse do Pac-Man, né, do Come Come. Olha que legal. Vocês podem observar que vem esse borrifador, né, número 1 aqui. Número 1 é o número da essência. A essência é dividida em 9 números, tá? São 9 no total aqui. Depois eu mostro para vocês. E aqui o que a gente faz? A gente coloca isso aqui, por exemplo, no retrovisor e vai lá e borrifa aqui, né? E fica com o cheiro gostoso dentro do carro. É bem interessante isso, eu achei muito legal o produto deles. Por isso que estou gravando aqui, mostrando para vocês, tá? E como eu falei, vai ter desconto aí para inscrito. O preço é bem legal, viu galera? Não é um preço absurdo não. Pela qualidade do produto eu acho que vale, tá? Olha que legal essa, da turbina. Turbina cheia de dinheiro. É, eu acho que isso aqui quer simbolizar os rios de dinheiro que vai carro turbo, né? Como vocês podem observar, ó, essa aqui já veio com a número 7, ó, é outra essência, tá? E temos a última aqui, que me foi enviada, que a galera aí que gosta de correr vai gostar, né? Que é a México. Olha que fera. Essa é muito boa, né? Para colocar no seu carro, fazer aquele check-in no Instagram. Tem a número 9 nessa aqui, tá? Eu fiz uma zona aqui, eu vou ter que jogar para cá as coisas pra mostrar o tester pra vocês, né? Bom, esse aqui é o tester que veio. Esse tester, ele tem todos os aromas disponíveis. Vai de 1 a 9, como eu falei pra vocês, tá? E aqui a gente tem os aromas, né? Aroma 1, 10WHP. Aroma 2, Funksy. Aroma 3, Dinamômetro. Aroma 4, Baunilha. Aroma 5, Remap. Aroma 6, Stage 4. Aroma 7, Tanque de Podium.
Aroma 8, Homer Donuts. E aroma 9, Big Turbo. Como vocês podem ver, as essências aqui elas não têm um nome do aroma em si, né? Por exemplo, limão, cítrico, doce, né? Mas ela vem aqui com um indicativo, né? Ela doce. Doce, eu acho que isso aqui seria frutal, né? Cítrico. Então, para facilitar, o que eu vou fazer? Eu vou fazer aqui um teste, né? Vou cheirar todas elas e vou passar a minha impressão de qual que eu mais gosto, né? Isso aqui é muito relativo, mas é assim que funciona, né? É só assim que vocês podem ter uma noção. Outra coisa legal para falar. Acabou esse refil, você pode ir lá e comprar outro refil no site, tá? O preço não é absurdo, é um preço acessível. E com o nosso cupom de desconto, que eu vou mostrar no final do vídeo, vocês ainda ganham um desconto aí bacana. Bom, vamos aqui começar pela essência número 1. Eles mandam também aqui um negocinho para você ir borrifando. Você vai pegando de um em um aqui, ó. Borrifa. Tudo bem que eu precisava de um café depois, né? Para poder cheirar, mas beleza. Galera, o cheiro dessa aqui é tão boa que dá para usar como perfume. A número 1, tá? Super recomendo. É um cheiro de perfume. É muito bom. Esse aqui, para homem, vai ser muito bacana, tá? O homem vai gostar muito. Número 2, essência Funksy. Essa aqui já é uma essência doce. Eu acho que vai agradar mais o público feminino. Muito boa também, tá? Essa aqui é muito gostosa. Fica complicado de eu descrever aqui e falar pra vocês qual que é o cheiro, até porque eu não sou profissional da área, né, de cheiro, mas essa aqui também é muito boa. Gostei. Mas é uma adocicada, tá? Isso aqui é mais, eu acho que é mais feminina as doces, né? Pra quem gosta de doce, beleza, mas eu acho que é mais feminina. Aroma número 3. Essência dinamômetro, que é cítrica. Tem um cheiro bom também. Não é a que eu mais gosto. Eu não sou fã de aromas cítricos, mas é bom. Tá? É gostosinho. Número 4, essência de baunilha. Uma essência adocicada. Vamos ver se tem cheiro de baunilha mesmo. Tem realmente cheiro de baunilha e é muito boa, tá? Muito gostosa também. Eu vou sujar toda a minha mesa aqui, vai ficar tudo perfumado. Né? Muito bom o cheiro, tá? Eu recomendo esse aqui também. Mas ainda, minha preferida, número 1. Número 5, essência Remap. Essa aqui é a que eu uso no meu carro, né? Porque eu ganhei uma essência dessa do @polarlinebr. Ele me deu uma personalizada com o meu carro. E é o mesmo cheiro. É gostoso. É gostoso, mas eu ainda fico com o número 1, tá? Mas essa é a que eu uso no meu carro. Essência número 6. Stage 4. Vamos sentir. Essência cítrica. Ó, galera, essa aqui não é ruim, mas não é uma coisa que me agrada muito. Não achei tão bacana, ainda prefiro as outras. Não recomendaria essa pro meu gosto, tá? Essência número 7. Tanque de pódio. É boa também. Muito boa. Gostei também. Mas na número 1 ainda ninguém conseguiu bater a número 1. Vamos para 8. Homer Donuts. Isso aqui é bom, hein? Isso aqui vai agradar muito o público feminino. O masculino também. Para quem gosta de aroma de bala, tá? Isso aqui tem um cheiro de chiclete. Bala, não sei, é muito bom isso aqui, né? Parece aqueles
pirulitos. Lembra aquele pirulito que tinha um chiclete? A balinha que você acabava de comer a bala, era uma bala dura, tinha um chiclete dentro. Então, é aquele sabor, aquele aroma, é muito bom. Essa aqui, com certeza, vai para as melhores aqui. 1,8. E agora, vamos para a última, a número 9. Número 9 é a Big Turbo. Segundo o que consta aqui, ela é cítrica. Vamos ver. É gostosa, tá? É gostosa, tá? Mas é boa. Agora até me perdi, né? Mas a minha recomendação seria número 1, para quem gosta de um aroma mais herbal, tá? Parece perfume, é muito bom. Inclusive, eu acho que eu vou passar isso aqui no pescoço e sair para dar uma volta, né? Minha noiva vai gostar. A número 8, que é aquela que tem cheiro de bala, né? Muito boa também. E entre as cítricas, eu acho que eu iria aqui na. Talvez na 3. Deixa eu ver qual delas que é melhor. Cítrica é a 3. Eu acho que eu iria de número 9. Tá? Olha a zona que eu fiz aqui, né? O pessoal me mandou um negócio tão bonitinho e eu fiz uma zona. Que beleza. Mas vou aproveitar e mostrar para vocês aqui. O produto vem assim. Vem com um borrifador. Vamos usar aqui a essência número 1. Então a gente faz o quê, ó? Borrifa. Aí dá uma chacoalhadinha. Claro, vai estar de pendurado assim. Você vai lá e ó, borrifa. Essa é a número 1, aquela que eu falei para vocês que eu mais gostei. Inclusive eu vou colocar isso aqui no meu carro também. Muito boa essa, galera. E aí, o cheiro vai diminuindo, você vai apertando, tá? Dentro do carro. Cada essência tem uma durabilidade diferente, tá? Mas isso aí eu teria que testar todas elas no carro, então vai ficar meio difícil dizer para vocês qual. Não achei a fixação daquela que eu uso no carro, que agora eu nem lembro mais qual que é. Eu deixo aí na edição para vocês. Que a duração dela é muito alta, tá? Eu acho que ela tem uma duração menor. Essa aqui parece que vai ser mais forte, a 10WHP, certo? E agora eu vou arrumar essa bagunça e daqui a pouco a gente volta. Bom, pessoal, então, como eu disse para vocês, duas coisas super importantes. Esse aqui é um cupom de 10% de desconto, tá? Em qualquer produto da loja deles. Basta digitar na compra Car Análises que você já ganha os 10%, certo? Então, muito bacana eles terem fornecido esse desconto para inscritos, né? É uma coisa que eu sempre peço para a gente poder fechar as parcerias. Veio esse adesivo também. Muito legal a atenção deles, né? E o que eu queria compartilhar com vocês? Vocês podem observar aqui que a gente tem algumas peças, né? Essa vai para o meu carro, eu gostei demais dessa. Esse aqui vai para o carro da Carol, né? Da minha noiva. Ela gostou desse aqui, então vai para o carro dela. Essa do México vai para o meu irmão. Bom, galera, e essa aqui é a última, né? Para quem que vai isso aqui? Vai para um sorteio que eu vou fazer entre os membros do canal, tá? Então, se você não sabe o que é ser membro, clica no botão aí embaixo, né? Seja membro e participe, né? Ajude a gente aí com a partir de R$ 2,99 ao mês. Você ajuda a gente aqui e participa de sorteios, ganha benefícios, desconto com parceiros exclusivos aí para membros, tá? Então, quem é membro pode ganhar isso aqui. São quatro níveis de membros que temos no canal. Então, cada nível vai dar direito a um ticket. Se você é nível 1, você tem direito a um ticket para o sorteio. Se você é nível 2, dois tickets. Nível 3, três tickets. E nível 4, quatro tickets. Tá? Então, boa sorte aí a quem é membro do canal. Tá? Isso é a maneira que eu tenho de agradecer a vocês. Bom, galera, esse tester vocês podem adquirir também, tá? O tester é um pouquinho caro, custa R$ 50, mas pelo menos você consegue sentir todos os cheiros, todos os aromas, né? E decidir qual que você acha melhor, se você não quiser seguir minha recomendação. E esses aqui tem produtos aí de vários valores, tá? Não vou passar aqui, vou deixar para vocês entrarem lá no site, mas eu já digo, vale a pena, né? Não esqueçam aí do cupom CARANÁLISE.
Bom, galera, e dessa maneira eu vou encerrando o vídeo com esse cheiro fabuloso da Funksy, aroma número 1, que é o que eu mais recomendo para vocês, pelo menos do meu gosto. Muito obrigado ao pessoal da Funksy por confiar no nosso trabalho, enviar esse kit aqui pra gente fazer essa divulgação para os inscritos, né? Porque é bem bacana, né? E como sempre, se não tiver desconto para inscritos, não tem divulgação. Então, se você tem uma empresa, não se importa em oferecer descontos para inscritos, entre em contato comigo lá no nosso Instagram, as redes sociais estão aparecendo aí embaixo, que a gente conversa, certo? Muito obrigado por terem assistido a mais esse vídeo. Se vocês gostaram, deixem um like de vocês, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito, ative o sininho. Um forte abraço e até o próximo vídeo.